fomos nós. É na tua quinta pista de Vita de Obstáculos, é? Não. Alto. Mete mais da roda, puxa cabo, puxa cabo. Mete por trás. Vou ter que de calça. É, vai então deita-te atrás. Está bem, mas ele não dá um. Pronto, tens que dizer. Ah, tem como ver, fogo. Alto. Ok. Estragaste tudo. Olha o meu filho. Pode arrancar. É muito peso à frente. Quis aleijar. Vai, cara. Vai, puder, para já ficou o barco. Vai. Vem para cá. Olha, ele cruza muitos braços. Chega-te para lá. Se não houvesse amanhã. Que é que ele não doa? Thank you.
Let's go.